Bom dia, boa tarde, boa noite para todos. Meu nome é Thiago Soares, eu sou terapeuta vibracional quântico, mestre Reiki Usui. Hoje eu quero mandar um recado para todos os nossos amigos que moram em Portugal, Espanha e querem fazer um tratamento, a sua análise vibracional, análise de chakras, coluna búdica. Então, eu estou preparando uma mentoria de mais fácil acesso para quem mora fora, quem mora no exterior. Nossos alunos agora também tem um pessoal que está morando na Alemanha e quer continuar fazendo seus estudos, os estudos quânticos, os estudos de Reiki. Então eu vou abrir um grupo, tá joia, pessoal? Para quem quer participar, quem está fora do Brasil, tá joia? Então vai ser muito bacana, porque a nossa turma, eu só tinha uma turma de Portugal, né? Então essa turma me rendeu assim 2 anos de alegria, sabe? Então foi muito legal. Então agora eu quero expandir para outros lugares, né? Muitos brasileiros que moram fora passam por momentos de solidão, precisam estudar, formar grupos, tá joia, pessoal? Então assim, as vagas estão abertas para quem quiser participar. Para quem mora no exterior, pode ser feito o pagamento através do PayPal, tá joia, pessoal? Então é isso. Eu vou deixar o telefone aqui embaixo, o e-mail para quem quiser entrar em contato, tá joia? Um enorme abraço para todos vocês.